Estamos aqui no bairro Anajás, aqui uma faca. Aqui, por volta de 1h30 da manhã, uma mulher foi espancada aqui por dois homens, né? E ali a gente observou a faca utilizada. E tem até parte de um. Ali é um sinal de sangue. E tem até uma. Aqui, né? Eles apontando aqui. Parte de um aparelho. E utilizaram sinais de sangue e utilizaram pedras para atingir a cabeça da mulher. Foi levada para o hospital, por isso esteve aqui também. Aqui. Uma das pedras utilizadas aqui está bem bastante ensanguentada. O SAMU foi acionado, veio aqui socorrer. Também a PM segue fazendo diligências, investigações também. Esse fato aconteceu no Anajás aqui, uma mulher que foi brutalmente espancada, né? Os moradores ouviram, né? Não precisa se identificar não, mas vocês ouviram o que tanto? É, gritaria dela, entendeu? Pedindo socorro, batendo aí, chamando. Primeiro ela chamou aqui, depois ela bateu naquele portão ali. Aí a sorte dela foi que o pessoal da casa aí andava pescando, né? Aí nessa hora que eles chegaram, eu acho que foi agora que eles correram. Aí Certo. ela tava na calçada lá, se agonizando. Já não tava mais, sabe, falando, nem nada, só vômito. Quando agrediam ela gritava o quê? Ela falava o quê? Não, ela só pedia Socorro, né? socorro, Pedia ela. socorro. E os homens que agrediam falavam alguma coisa? Não, um falava assim, que, olha, rapaz, deixa ela, que não ela vai morrer, vai matar ela. Aí ela dizia, ô, socorro, vou morrer, vou morrer. Aí eu acho que devido quando o pessoal chegou, Chegou. aí eles correram, entendeu? Certo. Aí ela foi que ela chamou, bateu tanto no portão ali, não aguentou e caiu, acabou caindo na calçada. Com a tentativa de homicídio, né? Muito, Nossa, muito grave, né? Tá aí, Moisés Lopes, direto do bairro Najás, para o Piripiri Repórter.